tiro esportivo. Hudson, BT. Hudson BT-65 Elite e a Hudson 125 Sniper. Chumbos HN, Nautica, Rifle, Sniper, esse Rossi, esse Valus. Esse Valus é esse douradinho aqui, ó, que promete ser mais rápido. Isso é uma bomba da Hudson também, para encher a Elite, o cilindro da Elite. Vamos lá, fazer um teste com as duas armas, usando o chumbo HN. Vamos lá. O teste é essa madeira, que já foi ultrapassada pela Elite. Ora, não é uma madeira fina. Dois dedos. É uma madeira realmente grossa, dá mais de 4 cm de largura. Aqui até alguns furos, mas os projetos entraram por aqui. Vamos fazer o inverso agora. Vamos testar primeiro a Sniper. A Hudson 125 Sniper. Deixa eu ajustar esse negócio aqui. Fica nessa. Aqui agora vai ficar. Pronto, ficou. Tá ali. Vamos lá. Teste é o seguinte: Hudson 125 Elite. Não, Sniper Elite é o. Chumbo HIM. Vamos lá. Tiro de perto mesmo, só para testar a potência, ver se ela levará. Primeiro tiro da Sniper, vou dar em cima. E foi a Sniper. Agora a Elite. Hudson também. Hudson Elite BT-65. É uma forma diferente de armar. Usando PCP. Eu vou trocar esse cartel e vou colocar esse aqui que já está carregado com Barracuda HN. Vamos lá. Telhado, um tiro também a curta distância, só para testar a potência, se elas vão varar ou não. Eu nem olhei ainda se a Sniper varou. Vamos lá. Tiro embaixo. Só pelo barulho no. Só pelo barulho no portão que fez, eu acho que já. Ela já varou. Eu vou tirar essa. Que ela já varou. Pois eu acho que caiu pedaços de coisas no.
Ó, travou aqui, acho que tá com chumbo. Aqui. O chumbo usado foi esse. Vamos lá. Aqui está a madeira. Esse furo aqui foi o da Elite e aqui foi o da Sniper. Todas de Hudson também. A Sniper promete dar 305 metros por segundo na série do cano e a Elite dá 360. A Sniper é ação de mola, a Elite é PCP. Vamos ver a Sniper se varou. Não, a Sniper não varou não. Aqui são furos de chumbos entrando. Não saiu nada. Todas duas usaram o mesmo chumbo. A BT65 agora. A Elite. Vamos ver. Ela varou. E varou muito. Aqui, ó. Como eu disse. O chumbo dela varou. Pegou no portão. Pegou aqui, pegou no portão. É isso aí, galera. Elas estão aqui. Realmente, a Elite PCP, a BT65 e a Sniper são duas espingardas muito fortes. Agora a Elite realmente se destaca. Valeu.